we're here on the highway right outside of the International Airport of Guarulhos, where with a couple of dozen Bolsonaro supporters gathered. They're here to protest the electoral results. They don't accept the victory of Lula, who they consider a thief. He was elected on October 30th with over 50% of the votes in historic elections in Brazil. Now they're protesting on many highways across the country, specifically in the south of Brazil. They said that they're going to be here all day and that they won't accept that Lula takes the office of president. E que a intervenção, tanto da Polícia Federal quanto da Polícia Militar ou do Exército, resolva intervir esse presidente, porque esse presidente nós não queremos, porque nós não queremos o nosso país como Cuba, nós não queremos o nosso país como Venezuela, nós não queremos o nosso país como a China, nós não queremos isso. O nosso Brasil era para ser um país de primeiro mundo e nós não somos por conta da corrupção. Então nós estamos de saco cheio. Vamos pra rua, vamos trabalhar, gente. Nós não precisamos do Lula para comer picanha. Eu sempre comi picanha. After 44 hours, incumbent president Jair Bolsonaro finally broke his silence following his defeat in the second round presidential elections held on October 30th. In a brief press conference, he announced that he would continue abiding by the Constitution. Bolsonaro supporters have declared that independent of Bolsonaro's declaration, they will remain on the streets. However, the highway police have intervened and lifted blockades in over 300 different points. Dozens of domestic and international flights have already been delayed due to a blockade near Guarulhos Airport. Eu não entendia o que era a pátria. Hoje em dia eu entendo o que é a pátria, o que é amar a pátria. Então, cara, eu tô aqui hoje por vocês. Então, se você votou no Lula, se você votou errado e se arrepende, vem pra cá, meu, vem pra rua. Estamos de braço aberto, estamos com a Polícia Federal, estamos com a Polícia Civil, estamos com o GCM. Nós não queremos briga, não queremos briga. Nós só queremos direitos, direitos constitucionais. Aquilo que o Lula e o presidente do STF fez o favor de nos tirar, né? Então assim, estamos aqui lutando por um Brasil melhor, contra a fraude, contra a corrupção e contra todo um sistema que está tentando derrubar um presidente honesto. Então nós estamos aqui lutando pela liberdade. Liberdade de ir e vir, liberdade de falar. Estamos lutando pela nossa democracia. E isso nós não vamos perder nunca, nem que temos que derrubar sangue verde e amarelo. We'll be following all this and more at People's Dispatch.